Oi galerinha, tudo beleza gente? Tô aqui pra gravar outro vídeo pra vocês que tá meio duro, né? Não, mas eu vou mostrar cá. Esse vídeo vai ser mais de slime, super legal slime. Eu amo slime, gente. E a gente já dá com todos os potes que gostou, a gente já dá com a cola. Esse espera de baixo. Estamos com a água barricada. E ele tá com o pote, a gente já tá dentro da cola, tá gente? Pode mexer se quiser. Mas agora não mexe agora porque nós temos umas coisinhas aqui dentinho, tá? E vamos utilizar o que é que tem tinta, verdade? Vamos lá. Eu vou querer hoje um verde. E ele vai querer um azul. Essa azul não, essa é a mais clara. Eu vou botar o fósforo porque ele tá meio coisado, meio vencido. Não, nem entre aspas não, ele tá vencido, exatamente. Ah, não tem problema. A gente mostra pelas cores pra vocês. Antes, deixa o like, viu, gente? E nós temos no canal do Miguel, que é a Beleza Bagunça. Seja bem-vindo, quem é primeiro. Gente. E Andressa Fashion, que é do meu canal. Que seja bem-vindo também. Deixa o like, se você aqui embaixo no canal e aperta o sininho. Opa, gente, aperta ali na câmera, Miguel. Ali, ó, câmera. Aonde? Aqui? Cuidado pra não derrubar. Isso, gente, desculpa. Fica saindo, tá, gente? Quando sair, tu aperta de novo. Mas tu volta pra não derrubar. Vou botar mais azul. Agora mexe, cuidado pra tu não mexer. Eu mesmo. É igual pra tu botar aqui. Não, eu mexer em pé. Sai tinta, ó, gente, tá vencido, tá vendo? Tá vendo que ele tá vencido, galera? Tô aí. Ó, gente, a gente vai bagunçar. Mexe. Eu peguei, putz. Que nojo, gente. Que legal. Uau, gente, tá muito legal. Eu vou botar ela na minha verde. Aqui, ó. Já. Vou botar verde. Esse minha chave virou slime. Agora não. Vamos lá, gente. Eu vou botar verde. Minha slime eu já acho que é a primeira. Não, mas a gente tem que botar água boricada. A água boricada pra ele virar um slime. Eu sei. Isso que eu tô mexendo rápido. Mas a minha já tá endurecendo. Já tô quase, tô botando aqui verde. Minha tá endurecendo. Isso, minha slime vai ficar maior. Faz. Já tô mexendo, tá virando verde. Vamos primeiro botar tinta pra depois a gente botar água boricada. Cara, vamos botar logo? Minha slime já tá na hora de botar. Tá, deixa eu mexer a minha que tá ficando muito lindo. Olha aí, gente. Eu tô quase. Gente, a gente tem que amansar, né? Tá. Minha mãe sabe que a gente vai amansar. Estamos aí. Ó, a gente vai se amansar e a gente volta com você pra botar água boricada. Então, tchau. A gente vai depois. Tchau. Saiu, galera, de novo. É meu vô que tá na tela, tá, galera? Estamos aqui, galera. E a gente acabou de comer. E, gente, a nossa não tá ainda formadinha, mas a gente achou bastante tempo aqui, porque a gente tá pensando. E agora vamos tacar a água boricada. Gente, eu tô com medo de você. Eu tô com medo de tudo. Ia pegando aqui. Eu jurava, eu espero que seja mesmo a água boricada do que bórax. Eu tô com muito medo, gente. Eu acho que é bom. Eu acho que pode ser água boricada ou bórax. Já está bom. Tá dura aqui, amiga. A nossa água a gente tem que ser mais. É água boricada, sim. É água boricada também. Vou botar mais porque dá consistência bem boa, gente. Bota um pouco na minha. Ela falou que a gente bota bastante. Então eu vou botar mais aqui assim. Mexer. Eu tô vendo que vai ser água boricada. Eu tô pensando em botar um pouco dessa tinta. Tanto faz, bote. Pera aí, bota com esse aqui mesmo. Vai segurando, eu vou botando. Vou só botar
passar tinta. Tá bom? Tá bom? Ele queria botar um pingo pra mim tirar o azul. Vai ficar azul mesmo também. Não, pra eu deixar mais colorido, entendeu? Entendi. Deve deixar. Tá dando uma consistência boa, galera. Viu? Não tá ficando bonitinho. Mais bonitinho. Ó, Mas que eu quero ficar um pouco do mostra a cor pra eles. A minha ficou assim, galera. Ó, deixa eu mostrar assim pra eles. Ó, galera, ficou assim a dele. Vamos sentar. Eu vou botar um pouco ainda do peixe. Eita, ia caindo. Vou botar. Tchau, água. Agora eu vou botar mais. E a tela, a câmera, olha pra não derrubar. Eu vou botar, gente, perdão. Perdão de novo, galera. Vamos lá. Senta, meu. Cara, não sei. Como a consistência não tá dando ainda boa, eu vou botar mais água bolicada. Tá bom. A consistência dele não tá boa, gente. Tá ficando. Bota um pouco na minha. Vou botar mais. Pô, a tampa ia cair da... Esse bagulho de slime tá ficando bagulho mesmo. Tá ficando uma bagulheira. Tá bom, bota mais não. Vai ficar cabelo verde. Tá bom. Agora você faz assim, ó. Pronto, agora tampa o verde. Aí, ó. Gente, tá muito difícil fazer aqui. Tá muito difícil, galera, né? Tá quase gastando tudo a água bolicada. Ainda bem que minha mãe comprou 3 águas bolicadas. Minha mãe comprou 3 águas bolicadas, galera, porque um farmacêutico não podia entregar só esse potinho aqui dentro da nossa casa. Então minha mãe pediu logo umas 3 águas bolicadas. 3. Eu mexer a planta da luz. Não tá dando a consistência, gente. O que aconteceu? Será que é água bolicada ou é bórax? Eu acho que eu errei. Acho que é bórax, né? Não, vamos ver. Vamos botar Vamos bastante. assistir até o final do vídeo, né? Assiste até o final do vídeo pra ver se acontece, né? Deixa o like. Porque ainda tá com... Se inscreve no canal. no canal. Mostra esse vídeo para os seus amiguinhos. Compartilhe o vídeo pra todos os amiguinhos que vocês mais gostam. Tá bom, gente, vou deixar só até esse. A câmera, olha a câmera. Olha. Dá perto. Aperta na câmera. Olha pra levar o celular. Isso, pronto. Galera, tá dando a consistência, galera. Tá dando a consistência, galera. É porque tem que passar bastante água bolicada. Acho que tua mãe ia brigar com você. Minha mãe disse, como assim? Eu comprei água bolicada. Ia ser lindas. Eu ia dizer, sabe o quê? Nossa, mas B.O. Nossa, mas B.O. Eu ia dizer, a culpa foi da Andressa, não foi minha. Ela que comprou. Vamos botar mais água bolicada, porque eu acho que tem que botar mais. Bota. Bota aqui. Tá bom, agora tá bom, gente. A gente botou 1 quilo de água bolicada. Quilo não, né? Olha aí, chega, tá ficando dura, galera. Vou botar um caminho. Faz assim, André, só. Não tá dando certo. Todo dá certo. Tá ficando dura. Ah, não faz isso não, só eu. Por quê? Só eu. Olha. Mexe assim, que não Gente, a água bolicada tá acabando. Olha isso, galera. Como? Deixa eu botar mais. Quase caiu de todo lado. O meu tio falou que era água bolicada pra fazer esse slime. Que ele tem um filho e o filho dele faz com água bolicada. Disse, né? Não sei se eu posso ter falado errado, sem querer, né? Ninguém se sabe. Já tá virando a minha. Andressa. Só Você deixa deveria eu mexer mexer só um bastante. pouco, para de tu mexer. Pra eu mexer um pouco pra chegar no teu consistência. Eu não posso, eu tenho que mexer também. Ainda vou começar primeiro.
começou primeiro. Foi? Não, eu comecei primeiro, tava demorando. Começou por causa da cola. Gente, tá ficando pouco ainda. Agora eu vou botar o verde. Vamos ver que botar mais água boricada. Ah, câmera. Essa dá pra derrubar. Isso. Pronto, galera. Vou botar mais. E eu roubo. Galera, eu acho que eu não posso usar tudo isso aqui, não. Tá aí em frente da câmera. Assim. Só um não, que tá olhando. Olha, amiga, tá vendo slime. Mexe, Miguel, mexe. Deixa eu falar pra minha mãe que a água boricada foi bem pouca pra fazer esse slime. Porque ela tá acabando a água boricada. Achou que eu vou fazer 3 slimes? 3 slimes? Mas eu vou usar pouquíssimo. Gente, eu tô pensando na próxima vez. Bota aí. Tua mãe deixa, né? Eles fazerem um vídeo que eles fazem slime, sabe o que quer? Um papel higiênico. Vou ver com essa slime de papel higiênico pra ver se dá certo mesmo, né? Pra pesquisar. E a de água? A de água dá. Eu vi a de água, deu certo. Sim. Galera, vou ter que dar um pause no vídeo pra gente mexer, tá bom? Vocês esperam aí um minutinho que a gente já volta com você. Galerinha, olha como ficou, gente. A gente botou espuma de barbear e ficou prontinha a nossa coisa. A gente só botou a nossa slimezinha. A gente só botou espuma de barbear. E ficou tudo prontinho, galera. Sem mentira nenhuma, gente. Ficou tipo, tudo prontinho. Sabe o que eu vou fazer? Sério. Não entendi nada. Eu vou mexer aqui e vocês vão me esperar. Tá? Só... Gente, olha o meu. Galerinha, a gente pegou essa slime e a gente fez, botou bastante, olha aqui. Bastante, se você fazer, bota bastante. Não, primeiro, você vai, bota a cor, depois você bota o negócio de barbear. E cola. E, primeiro a cola, depois a tinta a barbear, porque eu errei, por isso que ficou assim, ó. Por isso que não foi tão rápido. Aí depois a gente arrochou, botou bastante. A de Miguel ficou linda. Pega antes que ela vai pegar em mim. Deixa eu ver. É super mara, super fofa, gente. Faz em casa, tenta. Você não tentou, nunca conseguiu fazer, vai conseguir algum dia, que eu também nunca consegui. Essa aqui, gente, é a perfeitinha. Olha isso. Eu gostava mais das antigas, gente. Porque a antiga era de tênis pé, galera. E ele gostava mais de tênis pé. Eu não gostava de tênis pé, gente. Eu preferia essa, 1000 vezes. Porque ela tem água boricada. E água boricada, gente, é muito boa pra fazer slime. E ela dura. Agora, Borax dá uma doençazinha que tem aí. Por isso que eu não comprei Borax. Por isso que eu comprei água boricada. Por isso que a água boricada... É o negócio que nossas mãos ficam todas vermelhas. Mas acho que é quem tem... Nem todo mundo fica com isso aí, tá, galera? Pode avisar. Se você... Eu disse que eu não testei. Deu medo de testar. Eu ia testar. E a de Miguel ficou azul e a minha azul claro, galera. Super mara. A minha ficou meio verde, percebeu? Ó, vamos ver A aqui. minha tá meio verde. A dele tá meio verde, gente. É verdade. Vai, tira da minha mão. Que eu Colou. botei. Colou da minha mão. Que eu botei muito Só um minutinho, galera. Tirar da minha mão que tá pregando. Tá pregando. Ai! Segura a câmera, Miguel. Segura a câmera agora. Aqui é a câmera. Calma. Desculpa aí, galera. Desculpa. Então, galera, é pra deixar o quê, Miguel? Se inscreve no canal. Dá joinha. E dá o joinha. Inscreva-se no canal e aperta o sininho. E tchau, galerinha. Compartilhe o vídeo pra você fazer uma dessas aqui, olha. Se inscreve no meu canal. Que é Planeta Bagunça, lembra? Planeta Bagunça, James. Tá bom, galera? E um beijinho até o próximo vídeo, galera.